Oi, galerinha. Deu um erro técnico aqui. Desculpe se deu alguma coisa ruim aqui. Não tava sem espaço de armazenamento. Então essa aqui vai ser praticamente uma parte 2. Na verdade vai ser ainda a primeira parte. E espera que eu não esteja morto, cara. Se eu for gastar Robux, nunca mais jogo. Por favor, por favor, por favor, por favor. Eu revivi! Valeu pra quem me reviveu. Gente, desculpa se tá meio travado aqui, é por causa que eu acabei de entrar. Gente, quem me reviveu, tô muito agradecido. Olha, galera, perdi meus itens. Vocês são folgados, hein, gente? Pelo amor de Deus. Vou pegar os morcéus logo também. Só pra não ficar enchendo o saco. Sem munição? Cadê todos os meus itens? Saio! Tem uma raiva desse lobo, cara. Para de me perseguir, velho. Cara, se ele tiver... Cara, eu ia ficar bravo. Não tá na hora ainda de descer. Então eu vou aproveitar e vou um baú. Cara, eu tô ficando bravo. Pegaram os meus itens, velho. Pegaram até minhas bandagens. Então... a noite tá vindo. Que se dane a noite. Importa mais a minha sobrevivência. O que veio? O que veio? O que veio? Sério que não veio nada? Tô tirando com a minha cara. Não. Gente. Tô ficando bravo aqui. Cara, tava tão foda. Sai, sai. Sai, lobo. Sai, lobo. Sai, lobo. Até minhas munição, gente. Não. Não é possível. Não é possível. Não é possível. Peraí. É usar ali. Peraí, gente. Aumentei os gráficos aqui. Só pra ver onde eles estão voando. Caiu um pra cá. Será que eu vou pegar agora? Eu vim porque eu sou curioso. Nossa, mãe. Fica pra cá. Ui. Só queria... eu acho... eu desisto. Tudo que eu quero, o cara não tem, velho. Vocês podem ver que eu quase matei um alien. Tô ficando bravo.
eu já troquei. Então, para. O que eu tô fazendo na vida? Tá, mas teve uma hora que eu fiquei tão bravo com esse jogo que eu achei que foi injustiça. O jogo só quer me ver morrer. Da onde que surgiu munição? Da onde? Sai, lobo chato! Caramba, velho. Para de me perseguir. Muito obrigado. Deixa eu comer um monte de comida, porque eu vou esperar minha vida recuperar. E eu vou tentar conseguir uma lança, pelo menos, porque... Eu lembro que eu tinha visto coisa preta aqui. Cara, mas se eu não vi nada nos baús também. De sacanagem. Aquele baú já não veio nada, velho. Tô ficando triste. Vem alguma coisa, vem alguma coisa. Ali eu não fui ainda. Ali eu não fui. No banheiro eu não fui. Tinha certeza que aqui eu não vi, cara. Ai, que legal. Aqui não tem nada. O hino das meninas. No dos mês não tem nada. O hino das meninas. Mas por que tem um banheiro aqui? Acho que era pra quem quiser fazer o toilet. Ó, sério. Cara, só queria uma lança, velho. Qual o problema de ter uma lança? Munição, cara. Munição. Tô me sentindo até no mundo das maravilhas. Tá, vamos esperar. Vem um xarope. Tá, então... Quanto grupo misterioso, forte... Muito forte, vem. Eu não vou estar nem aí. Até porque eu não sou obrigada a me preocupar com nada. Quando você se mata, se vira aí, eu vou achar suprimento. Cadê a nave alienígena? Sai. Vai amanhecer. Tchau, bicho. Vai amanhecer. Tchau. Pode dar tchau. Como você vai embora, velho? Pra mim é uma maravilha enorme. Matei um. Para! Vou morrer. Vou ficar de mãozinha. Mãozinha. Sai. Tá me atacando demais. Cara, eu tô muito fraco, velho. Só queria ter uma lança. Velho, qual o problema de eu ter uma lança, velho? Qual o problema? Se não me engano, eu tinha visto um... Esquece. Lobo, vocês estão tirando com a minha cara, né? Toma.
Não vou querer vocês. Por favor, não. Arma de raio. Arminha. Tudo de bom. Pronto, estou muito forte. Pronto, estou muito forte. Não morre agora, velho. Cara, se eu morrer, velho. Não quero morrer de fome, não. Tem alguém aqui? Tem. Então, quanto mais gente, melhor. Gente, mas espero que vocês não estejam tudo morto. Então. Guria, para, sua! Bicha ruim. Ai, gente, desculpa o silêncio. Tá. Foi mal, sério, o silêncio. Ah, vai ter acontecido. Às vezes eu tenho costume de ficar em silêncio jogando. Não, para. Ai, tá. Gente, olha o tanto de corpo que tem aqui. Jesus. Tá. E aí? Gente, acaba logo, pelo amor de Deus, não aguento mais você. Tá. É meio raro de vir alienígenas depois. Até porque acabou a atualização. Na atualização tinha muito mais. Mas, como infelizmente não tem mais nada. Agora a atualização, né, acabou. Então agora é meio raro de aparecer. Tá, agora eu vou precisar de alguma coisa pra me esquentar lá no bioma da neve. Eu tenho 3 coisas, velho. Eu só quero diamante. Lembra que se matar uma raposa, eu acho que se eliminar uma raposinha, você ganha alguma coisa em troca. Se alguém vier aqui, vai levar pau. A placa com o velho X, todo mundo desse gente platão pra colher ser feliz. Tá. Você tem. Oh, valeu. Tá, minha bateria vai acabar, mas não tô nem aí. O que vale mais a pena somos nós. E nós não somos pessoas. Nós somos dinossauro ar. Raposa. Tem uma raposa. Tem isso. Pode parar, raposa. Pode parar. Raposa. Lembra que se matasse 2 raposas, eu acho que você ganharia alguma coisa. Gente, vai até 20 minutinhos, tá? Porque por causa que eu quero assistir um filme com a minha família, então não posso ficar enrolando muito.
Tá, eu tô indo bem com essa arminha. Apesar que nos galões eu tenho minha arminha. Comerciante. Apareça. A menina tá vindo. A ladrão. Não é possível. Não é possível. Não é possível. Minha filha, não é possível. Não é possível. Não, minha filha, você tá me tirando. Você tá me tirando que tu morreu, né? Você tá me tirando. Fazer o quê? Tem que fazer tudo sozinho aqui agora. Gente. Sério que tinha que ser agora pra vocês morrer? Vai ter um dia. Vai ter um dia 10, então. 2 dias. Tô bravo. Não é possível. Eu tô sozinho. Eu tô sozinho. Tá. Não tô nem aí. Se passar 2 dias, eu acho que vai ser moleza. Aproveitar que a menina saiu. Você é um ladrão. Você viu um? Por causa que o bicho tá vindo. Tô no nível 4. Cara, espero de verdade que a minha fogueira não apague. Durante 2 dias. Só tem eu e a criança aqui. Tem que tentar achar a criança craque. Mas tô com preguiça. Então eu não quero achar. Deixa eu perder. Não, vai lá. Gente, de verdade. Vai logo, tempo. Vai logo. Ele tá ficando irritado com você, tempo. Isso aqui é o quê? Espero que seja coisa que teste. Não é. Não é, gente. É a vida. Mas tá bom. Acho que eu vou quebrar essas coisas, né? Tá. Vai logo, tempinho. Tá me tirando. Amanhece. Amanhece. Acho que agora vai durar 1 milhão de anos. Comerciante. Por favor. Comerciante de peles. Se você não vier aqui, eu abandono o Roblox. Dia 11? Como é que foi pro dia 11? Que isso? Que show da Xuxa é esse? Que show da Xuxa é esse, gente? Tá, eu não quero terminar o vídeo por aqui. Então, quando der 20 minutos, lembre-se que já tá acabando o tempo. Então, eu vou fazer tudo que eu quero aqui antes que o tempo acabe. Tá, o tempo do contador do vídeo, né? Que ele vai contar. Tá, vamos ver. Carvão! Meu queridíssimo carvão! Carvão, olha minha mão. Tá. A gente deu uma boa evoluída na questão da sobrevivência junto com os meus amigos. Então, eu só quero dizer uma coisa. Off daqui. Gente, mas eu não vou terminar por aqui agora. Eu vou cortar aqui porque eu quero ver se eu ganhei diamantes. Já volto, peraí. Gente, não ganhei nada não. Então foi isso, espero que tenha gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreve no canal e até mais vídeos
Lembre-se que vai ter mais participantes, não se esqueça.